eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Hoje junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana essa quinta-feira, 7 de julho de 2022, dia de atualização. Não teve nenhuma novidade, mas a Rockstar anunciou hoje definitivamente a data da nova DLC. É dia 18 de julho, exatamente, galera, nova DLC, e também terá uma outra em dezembro. Então fiquem atentos, porque vamos ter novidades por aí. Antes, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Olha, galera, vou estar mostrando porque muita gente falou que tomou um hotfix, e já tem quase um ano que eu trouxe esse glitch da gente estar fazendo o RC Tank. Para quem não sabe, é este monstrinho que a gente compra aqui na Warstock, Tank Invade and Persuade, pela bagatela de $2.200.000. Até hoje eu não sei para que serve isso. Não tem utilidade nenhuma, mas tudo no jogo vira mod. Então vamos lá. Para achá-lo, basta abrir o menu de interação, inventário, fica no mesmo local aonde fica o RC Bandito, ok? Tem que ter o RC Tank para estar fazendo ele mod, tá? Olha só, estou numa sessão de convite juntamente com um amigo que está me ajudando a bugar, né, a pegar o veículo, tá, do amigo. Então, o seguinte, galera, eu já estou bugado. Se você quer fazer o bug de pegar veículo do amigo sem o job link, então assista este vídeo que eu vou deixar no primeiro comentário fixado. Não vou mostrar como bugar aqui para não ficar mais extenso ainda o vídeo, ok? Mas dê uma olhada, tá ok? E é isso aí. A gente vai necessitar de ter a Speedo modded. Se você não tiver, faça a sua, tá? Pelo merge que tá tendo aí, passe para o amigo e o amigo vai te passar novamente para tá fazendo isso aqui, ok? Então vamos lá, chega de lero-lero que eu já estou bugado. Vou pegar a MK2, já o veículo de NPC está aqui, setinha da direita, ok? Vou devolver a MK2 e vou solicitar a minha Speedo modded, a original. Tem que ser a original. Então eu vou esperar ela aparecer aqui, já apareceu. Vou acelerar o vídeo, tá, galera, para não ficar mais extenso ainda. O amigo está dentro do caminhão dele, vai me mandar um convite. Eu aceito. E vou seguir aqui o Anawak, ou então peço ao amigo para entrar no 1/2 aí, para vocês desbugarem da tela preta. Já peguei a minha própria van Speedo. Olha só, já está dentro do meu caminhão. Agora, siga os passos para que não dê nada de errado, tá, galera? Por favor, vamos lá. Olha só, vamos solicitar o nosso caminhão novamente e vamos ligar para o mecânico e solicite um veículo da B2, lá da boate. É a única garagem que dá para transferir os veículos da boate. Então, já pedi este veículo da B2 e vou transferir a minha Speedo lá para dentro da B2. Com este próprio veículo, vamos até a nossa boate. Vou dar um corte aqui. Chegando aqui, vamos entrar na B1. É onde fica a Speedo. E quando a gente chegar aqui, o que estará aqui será a nossa MK2 que a gente utilizou para estar bugando.
Agora, galera, a gente vai levar essa MK2 para uma garagem que esteja vazia. Uma garagem vazia. Não pode substituir de maneira nenhuma. Então eu tenho aqui na agência uma vaga vazia. Vamos sair. E aqui fora a gente vai solicitar o mecânico um veículo, tá? Que comece com a letra M, T ou I, pra gente tá procurando o nosso RC tanque lá no complexo. Precisa ter o problema Bogdan, tá, galera? Precisa ter o golpe do problema Bogdan. Pra tá fazendo é o mesmo esquema de fazer Terror Byte, de fazer o Avenger, ok? É o mesmo esquema. Sugiro que vocês façam em uma sessão pública pra tá bugando. Eu estou numa sessão de convite, é mais difícil de bugar, mas dá pra bugar com uma certa paciência, tá, galera? Se não tiver dando certo numa sessão de convite, então vá para uma sessão pública. Ligue para o Simeon, para o Gerald, para o Marte, solicite aí um serviço para a gente estar fazendo o bugzinho aqui. Estou numa sessão de convite, já disse. Vamos lá, deixo o convite aberto do Simeon. Vamos virar para a tela, option lá no fundo, confirma no convite, solta o option. A gente não pode ouvir um barulhinho, um cliquezinho, tá, galera? Para quem nunca fez isso aqui, vai levar um tempozinho, né? Um tempinho para tá bugando. Mas para quem já tá familiarizado com isso aqui, vai bugar rapidinho, tá? Olha só, vamos lá. Não tá dando, então. Olha só, agora bugou. Então eu venho aqui em GTA Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico, confirmo, setinha da direita sem parar, setinha da direita sem parar, setinha da direita sem parar. Se tudo deu certo, tem que aparecer assim, ó, o problema Bogdan Simeon e não o Lester, ok? Agora o amigo está na mesma sessão, confirma definições aqui. Vem aqui, ó, da sessão atual. Da sessão atual. O amigo tem que estar na sessão. Convide o amigo para entrar no lobby. Vamos colocar para jogar assim que ele entrar. Coloca para jogar, assim que clicar para jogar, vai colocando setinha para cima sem parar. Não pare, porque senão a gente pode entrar direto no lobby, tá? Então vai colocando setinha para cima ou setinha para baixo. E já vai vir aqui a opção de escolher os veículos. Temos 15 segundos para fazer isso, ó. Então vem aqui, ok? Olha só. Já vou achar o meu, já achei, Tank Invade and Persuade, é o nosso RC Tank. Espera o tempo acabar naturalmente, não coloque para jogar nem nada. E aí, se tudo deu certo, a gente vai aparecer dentro do submarino Kosatka, do golpe, juntamente com o nosso tanque, o RC Tank, que não é mod, é o original, mas se for mod também e você quiser trocar, tudo bem. Peça ao amigo para sair do serviço, para estar fracassando a missão. A participação do amigo já foi, tá, galera? Não precisamos mais dele. Assim que aparecer a próxima tela, a gente vai clicar para sair. Que é esta aqui. Só cancelar, a gente vai aparecer em cima do Monte Chiliad ou Chiliad. E veja que o nosso tanque se encontra no mapa, lá no pé do monte, ó. Está aqui como veículo pessoal. Agora a gente tem que ir para a boate. Faça um teleporte de qualquer jeito que vocês quiserem, tá, galera? Eu vou fazer aqui, ó, eu tenho um job na porta da minha boate. Então eu vou entrar e vou colocar para jogar, já que eu estou sozinho na sessão. Então, olha só.
Vou colocar para jogar. E assim que eu chegar aqui, ó, na opção de escolher os veículos, basta eu sair do serviço, ó. E automaticamente o nosso tanque ou qualquer outro veículo irá nos acompanhar. Olha só. Tá aqui então, já tiramos o rastreador do nosso RC tanque. Agora vamos entrar na B2, aonde está a nossa van Speedo, que a gente acabou de pegar também. Olha galera, se vocês tiverem várias Speedo, tá, mod aí, pode usar qualquer uma. Mas eu vou fazer com esta aqui mesmo, né, que eu fiz pelo esse novo merge. Então vamos entrar. Coloque setinha da direita. E vamos fazer uma modificação simples. Eu vou vir aqui nos freios. E vamos clicar para sair da garagem. Sair da garagem. Aqui fora, a gente vai devolver a nossa Speedo. Devolva a nossa Speedo Mod. E pelo menu de interação, vem aqui em inventário. Vem aqui veículos RC e solicite o RC tanque. Assim que ele aparecer, bam! Tá aí galera, modded, insano, pegou toda a tunagem da minha van Speedo. Insano, muito top. Agora vamos fazer uma mudança neste veículo para que não haja nenhum tipo de problema. Então podemos levá-la para, podemos levar este veículo lá para a Los Santos, tá galera? Vamos dar um pulinho lá na Los Santos e a gente aproveita e vamos trocar o armamento desse RC tanque. É muito top, tá galera? Eu não sei para que serve isso, mas enfim, pra gente gastar dinheiro, com certeza. Até hoje eu não utilizei o meu pra nada. Mas enfim, tem umas estampas que eu acho ridícula, mas o objetivo aqui é deixá-lo mod com rodas de F1. Pode trocar a cor do comando, o que você quiser. Eu vou colocar aqui uma arma de plasma, esta aqui. Agora, galera, um detalhe. Quando a gente faz esse tipo de glitch, a nossa vaga da Speedo fica bugada. Ou seja, a Speedo fica invisível. Então, temos que desbugar esta vaga. Então, eu vou dispensar aqui o meu RC tanque. Vamos pegar qualquer veículo de NPC que entre em uma garagem. Tem alguns veículos, não sei se ainda tem alguns veículos que não entra, mas vou pegar qualquer veículo aqui de NPC. Vamos levar para qualquer garagem. Agora, neste momento, pode estar cheia ou vazia, tá? Você pode substituir, não tem problema. E vamos retirá-lo. E vamos voltar para a boate. É quase o mesmo esquema de estar desbugando a vaga do Terror Byte. Vamos destruir este veículo. Entre na B2, aonde está a nossa van original. Vamos fazer qualquer mudança mais uma vez nessa van ou qualquer van que você queira. Vamos sair novamente da garagem. Chegou aqui fora. Coloque última localização, troque o traje só para fazer um save ali no canto inferior direito. Vamos até o criador e vamos fazer uma nova sessão de convite, tá? Para deixar tudo ok, sem nada bugado, né? Deixar a nossa garagem 100% funcional. Vou entrar na B1 e bam! Tá aí, van desbugada, já aparece para mim aqui. E é isso, galera.
insano. O nosso RC Tank continua mod e vai continuar até que você queira. E é isso aí, uma dica para quem não sabia e para quem sabia também, mas achava que tinha tomado um hotfix. A única coisa que eu peço é o like para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.